criação de Deus em homem não foi o seu apogeu. Como um artista, Deus reservou para nós sua melhor obra-prima, Jesus. Todos os atos do amor de Deus por nós levaram a Deus. Os anjos se aquietaram e o céu parou para testemunhar o final. O Criador descortina seu último ato de amor. Deus da cruz. Thank you.
chapas, ombros, pesada, marido, pesado, sol, tonto, curvado, casas, lojas, rostos, tristes, murmuradores, viajantes, mulheres, guerra, açoites, exaustão, ofegante, Simão, patético, gorda, caveira, calvário, cruzes, execução, morte, noite, lágrimas, observadores, gemidos, feridas, inchado, lenha, marcado, sangue, pregos.